A Gearbest está com uma mega promoção de aniversário de 3 anos. Começa dia 8 de março, às 23 horas, a sua pré-promoção. E sua promoção de aniversário começa dia 14 de março, a partir das 6 horas da manhã, aqui do Brasil. E de Portugal começa às 9 horas da manhã. Beleza? Então confira aí os links na descrição e confere essa promoção lá que tem um monte, beleza? Oi, eu sou o Goku! E aí galera, tudo bom? Aqui quem fala é o Sky e seja bem-vindo a mais um vídeo meu. Dessa vez para vocês aqui, mano, GTA V Mods. Pera aí que eu... É, GTA V Mods. Que agora é o seguinte, mano. Tá com GTA V Mods aqui, velho. Eu tô com o modo Goku, mano. Sabe que é o Goku, né, mano? Sou o Goku. Vamos ver se esses caras me conhecem aqui. Vamos ver se esses loucos me conhecem aqui. Mano, se você gosta do Goku também, mano, já deixa o like aí, mano. E me segue nas redes sociais, tá tudo aí. E aí, tio? Então, eu sou o Goku, mano. E aí, menino, eu sou o Goku. E aí, tudo bom? Deve você falar comigo? E aí, então, eu sou o homem mais forte do universo. Por que você tá correndo em mim? Corre de mim, não. Então, esse é o Goku, gente. E aí, tio, sou o Goku, tudo bom? Tudo bom, pô? Falei que sou o Goku, mano. Filho da mãe. Sou brabo. Esse cara foi do Goku, mano. Me faz transformar em Super Saiyajin, não. Mano. Me faz transformar em Super Saiyajin, não, mano. Não me faça. Nossa, meu parceiro. Nossa, você não tá correndo de mim. Você não tá correndo de mim. Você não tá correndo de mim. Você não. Você tá correndo de mim? Correndo de mim, pô? Tá correndo de mim? Do Goku? Agora vocês deixaram nervoso. Agora eu me transformar em Super Saiyajin Bru. Só o Goku, mano. Me segurem. Ó. Cadê meu Super. Sou o Super Saiyajin Bru! Bru! Nossa, esse carro é o quê? Que carro é? Ah, você não corre de mim, não. Não corre de mim, não. Eu sou o Super Saiyajin Bru. Ninguém corre de mim, não. Você vai pra fita. Você tá pra fita. Porque eu sou o Super Saiyajin Bru, né? Então eu posso fazer o que quiser. Eu sou o Goku, mano. Eu sou o Goku. Esse é o Goku. Esse é o Goku. Olha o que eu faço aqui, ó. Ó. Esse carro é mortal. Ah, tá. Achei que era mortal. Quem tá me atirando aqui? Tem que tá me atirando? Tem que tá... Toma! Super Saiyajin Bru. É? Tá fugindo de mim? Vocês estão correndo de mim? Toma! Toma essa peitada! Toma! Oi, eu sou o Goku! Sou o Goku. Goku no piloto. Deus no piloto aqui, ó. Ó o Goku como pilota. Que louco! Ah, achei que ia explodir. Não explodiu? Pensa. Ah não, mano, vocês explodiram a minha moto. Fizeram explodir minha... Não, fizeram explodir minha moto. Agora eu tô bolado. Agora eu tô totalmente bolado, velho. Sai! Desganha! Ah, você é assim, então, Benton. Vem! Ah, você também? Também? Então, Benton, todos vocês. Toma! Sou o Goku! Vocês me respeitam? Vem! Toma! Nossa! Caraca! Meu Deus! Uhul! Sou o Saiyajin Bru! Gente, quem tá pedindo webcam, velho, ainda não tô colocando ainda. Porque eu preciso dar uma zoomada aqui no quarto, umas paradas meio loucas aí pra depois tá fazendo um webcam. Mas em breve vai ter aí GTA V webcam, então vamos chamar aqui. Olha isso, mano. Olha isso. É muito bugado. É muito bugado. Mas eu sou o Super Saiyajin Bru. Super Saiyajin Bru. Bru! Ah, SWAT? Você é SWAT? Vocês estão me dando sono! Isso vocês estão me dando? Que não tem dificuldade nenhuma para o Super Saiyajin Bru! Eu sou o Branco! Vai, eu quero fazer uma piadinha aqui com vocês aqui. Quem que é o homem mais forte do universo? O Gobru! Entendeu? Goku Blue, Gru. Entendeu? Entendeu? Toma! Nossa senhora, mano. Nossa. Olha o Goku. Ah, tá. Esse carro aqui tá inteiro ainda, mano. Ah, mano. Cadê? Ah, helicóptero? Ah, vocês estão mandando helicóptero? Olha que eu pulo, ó. Eu pulo por cima, cai na hélice. Vem cá, mano. Eu vou estourar vocês aí em cima. Super pulo do Super Goku, bro! Ih, falhou. Mas que eu não tô conseguindo pular? Pula! Pula e sai do chão! Quero ver, cadê? Sai do chão.
Saiyajin Blue! Toma! Toma essa! Vem cá, seu gordinho! Toma! Cadê? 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 Cadê o helicóptero? Tem um helicóptero tirando em mim, tem? Tá vivo ainda, mano? Tá vivo ainda? Tá vivo ainda? Toma! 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 Aí. Acho que agora ele tá bem mortinho. Claro! Super Saiyajin 3! Outra vez, né, se vocês conseguem alguma coisa contra mim, mano. Mas eu acho que, né, eu sou o Goku. Não tem como. Eu sou o Goku. Ai, meu pai. Toma! Vai carregar? Carrega, man. Cadê? Cadê? Tem mais? Ó, tem um dirigível lá. Queria derrubar. Fica muito feliz. Então, helicóptero, você vai descer aqui quando? Você vai descer aqui quando, meu amigo? Você vai descer aqui quando? Vai descer aqui quando? Vem, filho! Ah, mas esses brinquedinhos que eles são chatos. Nossa, mano, eu erro tudo. Sou muito ruim. Toma. Cadê o helicóptero? Acabou? É só o helicóptero que tinha? Nossa, que lixo. Que isso aqui? Ô, louco! Nossa! É de foguete. Ah, esse aqui. Ó. Ah, esse é o Goku. Esse é o Goku. Ele vai derrubar um helicóptero com fogo difícil. O Goku pode fazer o que quer, mano. Porque ele é o Goku, entendeu? Que isso aqui, mano? Ô, louco. Ah. Esse aqui é a arminha de tirinho. Olha o que o Goku faz com uma arminha dessa. Quem tá tirando em mim? Quem tá? Eu tô brincando de tiro ao alvo aqui com seus amiguinhos. Tá? Eu tô brincando de tiro ao alvo aqui. Vocês me respeitam porque é o que eu faço com um brinquedinho desse aqui. Enquanto vocês são um bando de lixos. Isso aqui é legal. Isso é legal. Ai, ai. Ih, explodiu! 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 Também vai explodir também. Dança. Goku tá louco, filho. Goku tá louco. Ai, meu amigo. Olha o helicóptero caindo aí. Ah, filho, Goku é imortal. Dá licença. Será que tem mais alguma coisa divertida aqui? Que isso? Ô, louco! Nossa, esse brinquedinho é bom. Esse brinquedinho aqui é do bom mesmo, hein? Ó. Esse aqui não tem erro. Ai, ai. Vou brincar, pegar outro brinquedinho aqui, mano. Isso aqui. Toma. Não sei o que isso vai fazer, mas deve fazer alguma coisa legal. Aqui tem alguma coisa aqui. Pô, aqui tem uma. Coisa bem legal aqui, né, mano? Cê é louco, tio. Isso aqui. Nossa, eliminei. Cadê o helicóptero? Ô, louco! Ô, louco! Esse é o Goku. Agora eu tô com vontade de sair um pouco na mão. Rapaz do céu, o Goku tá indo furioso! Vem cá. Você acha que é bom? Você acha que é bom? Então, ó. Lá, lá. Contar até três. Um, dois, dois e meio, três. Eu avisei! Eu aviso! Os caras, ele quer fazer guerra com o Goku, mano! Os caras são loucos! São loucos! Esses caras são doidos! Eles não entendem que esse é o Goku, mano. Esse é o Goku bom que vocês conhecem. Rapaz, é só isso aqui. Tum. Você assistiu? Então, preciso dar um rolê pra ele. Falou. Vambora. Sou da polícia agora. Você bateu no carro do Goku, mano. Você é maluco? Aí, ó, virou churrasco. Eu falo, não, deixa o Goku em paz. Não, mas eles quer brincar com o Goku, mano. Então agora eu brinco com o Goku e o Goku tá furioso. Nossa! Ah! Quero ver quem voa mais que eu. Olha isso! Aonde eu tô? Ih, os policiais já desistiram? Ah, eles viram que com o Goku não tem essa, né?
Esse é o Goku. Esse é o verdadeiro. Nossa. Mas eu preciso de um poder mais bom. Agora eu sou o Goku Rosé, mano. Agora eu tô furioso, mano. Tô furiosaço. Sai pra lá, seu filho da mãe. Sai pra lá, me deixa. Ah, será que os caras vieram aqui de novo, mano? Esses caras não desistem. Eles não desistem. Sensa. Fazer assim, gente. Eu vou deixar o cara... Falei pra você sair da frente. Tá falando com seu amigo ali. Respeita os seus superiores. Obrigado. Deixa eu conversar com ele aqui. Então, eu tô tentando conversar com o carinha ali. Vocês não deixam. Então, amigo, eu só quero conversar. Eu só quero bater um papo com você. Eu tô tentando falar com seu amigo. Obrigado. Puxa. Então, ó, eu quero... Meu objetivo é destruir essa cidade de... O que tá acontecendo? Vocês estão tacando granada em mim. Tá. Então, quer conversar? Eu, sabe, eu odeio coisa aqui na minha frente. Então, eu quero destruir essa cidade, sabe? Mas você não tá colaborando, meu amigo. Vocês não estão colaborando. Vocês não... Deixa eu falar. Você para de ficar tirando essas coisas. Para de ficar fazendo essas coisas que não faz... Eles vão tudo morrer com um fogo de artifício no bumbum. Pra largar a mão de ser besta. Um por um, ó. Esse também. Ai. Feliz ano novo, gente! Feliz ano novo! Feliz ano novo, gente! Aí o papo, gente, também. Feliz ano novo! Feliz ano novo! Deus ano velho! Todo mundo está virando churrasquinho. Enfim, galerinha, espero que tenham gostado desse vídeo. Se você gostou desse vídeo, cara, deixa aquele likezão boladão e divulga aí pros seus colegas aí, mano, que eu trago mais GTA com mods. Porque GTA tem vários mods divertidos, mano, legal. Um deles é esse aqui do Goku. Eu vou estar deixando o site onde abaixa todos os mods, que é o site mais conhecido aí, provavelmente, né? Onde abaixa todos os mods. Eu vou estar deixando aí, mano. Então, se você quiser abaixar aí, velho, vai estar aí na descrição, beleza? O Skyzinho vai nessa. O fundo do coração, espero que vocês tenham gostado. Um abraço, Sky. E, claro, um beijo pra quem quer. Eu vou nessa, falou e fui. Tchau.